O nome dela era Marvin Grail, jovem e bela, determinada a ser famosa, mas o destino fez dela infame. O tipo de mulher que deve ser evitada a todo custo. Ela mexeu com as pessoas erradas, e agora terei de limpar a sujeira. Eles a querem morta a todo custo. Este é meu último e derradeiro caso, e ele terá um sabor especial. Eu entro no bar que ela frequenta, um lugar que inspira corrupção e exala a decadência da cidade. Não foi difícil localizá-la em meio à multidão de bêbados imundos. Sua presença era hipnotizante, belos olhos, era intrigante. Ela estava pensando. Misteriosa, tão linda que chega a ser indecente. Eu peço licença para me sentar e ela permite com um aceno. Não foi muito receptiva, mas eu não sou do tipo que se importa com isso. Naquele instante, eu percebi que não seria fácil. Marilyn Grey era sedutora e usava sabiamente essa habilidade. Ela rapidamente me envolveu e fui tomado pelo nervosismo. Oferece uma bebida. Eu sou um bebedor ocasional. O tipo do cara que sai para tomar umas cervejas e acorda alguns dias depois em um lugar desconhecido com a barba por fazer. Por isso, nunca bebo em serviço. Mas não pude resistir àquela gentileza. Infelizmente, aquela dose de uísque não foi suficiente para amenizar o meu estado. Ela olhava diretamente nos meus olhos, era desconcertante. Foi direto e logo me perguntou se seria eu a fazer o serviço. É você? Eu lhe disse que sim. Ela era realmente uma mulher intrigante. A expressão de seu rosto não se modificou e seu olhar indiferente à notícia que acabara de receber. Ela me disse para ser breve, longe de mim querer prolongar aquele momento. Eu hesito por alguns instantes, termino minha bebida e tiro a arma do bolso. Atiro por debaixo da mesa. Eu saí imediatamente. Não foi nada agradável tirar a vida daquela pequena. Caminhei me perguntando o que ela teria feito para que eles a quisessem morta. O infortúnio destino de Grail serviria de exemplo para todos os peixes pequenos da cidade que ousam mexer com os tubarões. Liberdade. Um luxo que há muito tempo eu não gozara e que agora voltou a fazer algum sentido para mim. Meu último caso. O pior de todos. Certamente não me orgulho de tê-lo feito. Eu sinto uma enorme dor no peito e não era remorso. Aqueles com certeza eram meus últimos passos. Eu nunca pensei em sentir falta do ar daquela cidade, mas naquele instante, meus pulmões clamavam por ele. Minhas pernas vacilam e me prostram no chão. Veneno. Provavelmente arsênico. A bebida que ela me ofereceu. Grey era uma menina esperta, me preparou uma cilada e eu caí como um amador. De certo, ela usava um colete e escapou da morte. Sádica. Ela ficou parada me olhando, assistindo os últimos segundos do espetáculo que preparara para mim. Era o tipo de mulher que deve ser evitada a todo custo. Eu estava certo.